Bem, continuando, vamos para a sétima aula. Eu vou entrar agora na parte das loas, né? As loas são os cânticos, né? São, que representam aquela nação de maracatu, que vai estar fazendo o seu cortejo, vai estar se exibindo, né, para o público, mostrando toda a sua realeza, toda a sua riqueza, né, de beleza e cultura. Então, aqui nós temos as alfaias, né, como eu tinha o abê, o caixa, o gonguê, né, o gonguê está aqui atrás. Então, nós temos toda essa o gonguê, né, o abê, as alfaias. O maracatu vazio do Caparibe, nós temos também, né, a arte de Francisco Brenan estampada no corpo, né, dos instrumentos. Então, eu estou aqui de mãos com o timbal, né, que é usado. Ele substitui, de forma assim, mais na rua, né, ele substitui o elu dos terreiros. Né? Então, no terreiro, você vai usar o elu para chamar os toques, né, chamar, fazer o xirê, né, chamando os orixás a participarem daquela homenagem, a descerem no terreiro. No caso, seria o elu. No caso do maracatu, como é na rua, ele precisa de um instrumento mais forte, mais agudo, inclusive para contrabalancear com o grave das alfaias. Né? Então, ele vai estar na linha de formação juntamente com o caixa. Então, vai estar lá o gonguê, os abês, que são as frequências mais altas, né? O ganzá também, aquele ganzá que chama também mineiro, né? Então vai estar lá, gonguê, ganzá, mineiro, caixa e os timbales, né? Então, geralmente, uma bateria de 4 caixas e 4 timbales é suficiente para fazer um cortejo de maracatu com mais 20, digamos assim, alfaias, para dar o peso, para fazer um batuque bem robusto, né? Bem envolvente, daquele que quando bate a perna da calça treme e dá aquele frio na barriga. Você se joga naquela emoção e vai atrás do maracatu de baque de lado, em seu cortejo. Né? Que é sempre composto, como eu falei nas outras videoaulas, né? De embaixador, rei, rainha, dama do passo, príncipe, princesas, baianas, né? Os pajens, os vassalos que vão carregar o palio, que vai a realeza embaixo dele. Né? Os escravos também, alguns escravos vão segurando o manto do rei e da rainha para manter sempre alinhado, sempre não ter dobra, não ter nada. Então, é uma série de... Isso envolve, né? Por exemplo, no Maracatu Nação Porto Rico, também do qual eu faço parte, do qual é o meu terreiro, o meu ilê, nós saímos com cerca de 600 pessoas. Então, uma coisa grandiosa. No Vale do Caparibe, nós temos um grupo menor, em torno de 100 pessoas, para fazer esse cortejo, né, e sair desfilando pelas ruas no Carnaval do Recife. Já para shows de palco, né, também nós somos convidados para representar o maracatu de baque virado durante as manifestações culturais do ciclo, por exemplo, do ciclo carnavalesco, né? Nós já fazemos com um grupo menor. Seriam de, no máximo, 20 pessoas. De 15 a 20 pessoas, nós já montamos uma cena para o show de palco. Né? Então, dentro dessa formação, nós podemos trazer com mais fidedignidade uma representação fidedigna do maracatu de baque virado para palco, para teatro, né? Para locais cuja acústica permitem que se faça esse tipo de apresentação. Então é importante, né, que a gente, né, faça isso de maneira séria, respeitosa, saudando os orixás, agradecendo aos orixás por estar ali fazendo essa manifestação maravilhosa e com todo respeito, claro. Com as devidas permissões, né, a do pé, os orixás, sempre
saudando Exu na entrada, pedindo permissão para entrar, para fazer, para que tenha uma boa apresentação, uma boa exibição da nossa cultura de maracatu de baque virado. E daí nós vamos. Então eu vou fazer uma loa aqui que é muito emblemática, né, dentro da cultura pernambucana. São duas, na verdade. Eu vou fazer coroa imperial, que é tradicional, e o Maracatu Nação Pernambuco, que é o nome da música, e faz parte da minha história. E o Maracatu Nação Pernambuco foi onde eu comecei a ter a vivência prática e o aprendizado direto com a música. Então, coroa imperial, você está aqui, então o cais, né? Fez todo um floreio para a música se espalhar e tal. Então, aí vai aquele batuque, ó. Quatro tempos. E aí o mestre de apito dá um apito, uma chamada para chamar a atenção de todo mundo, né? E aí entra a loa. Meu maracatu é da coroa imperial. Meu maracatu é da coroa imperial. É de Pernambuco, ele é da casa real. É de Pernambuco, ele é da casa real. Meu maracatu é da coroa imperial. Meu maracatu é da coroa imperial. É de Pernambuco, ele é da casa real. É de Pernambuco, ele é da casa real. Ó meu rei, minha rainha, vamos todos festejar. A boneca é de cera, eu vou botar lá pra dançar. A boneca é de cera, a boneca é de cera e madeira. A boneca é de cera, a boneca é de cera e madeira. Maracatu é da coroa imperial. Meu maracatu é da coroa imperial. É de Pernambuco, ele é da casa real. É de Pernambuco, ele é da casa real. Meu maracatu é da coroa imperial. Meu maracatu é da coroa imperial. É de Pernambuco, ele é da casa real. É de Pernambuco, ele é da casa real. Ó meu rei, minha rainha, vamos todos festejar. A boneca é de cera, eu vou botar lá pra dançar. Então, virador! A boneca é de cera, a boneca é de cera e madeira. A boneca é de cera, a boneca é de cera e madeira. Eu caixo. Marcante. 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 É da coroa imperial, é de Pernambuco, ele é da casa real. É de Pernambuco, ele é da casa real. Meu maracatu é da coroa imperial, meu maracatu é da coroa imperial. É de Pernambuco, ele é da casa real. É de Pernambuco, ele é da casa real. Alberto! Conversando com o Caixa. Aí nessa altura o mestre de apito dá um aviso, né? Podem ver, eu fiz toda uma linguagem, né, do diálogo, dos instrumentos, tudo aqui num instrumento só. O caixa, ele fazia a linguagem. Fazendo a leitura dessa música, né, Coroa Imperial. Então, eu fiz a voz do caixa aqui. Depois, do timbal. Depois do marcante, né? Depois do meião, que está chamando o virador.
Entra o vereador. Leão, virador. Bruto, né? Mas de apito